tell you. Estamos em Bento Gonçalves, na Serra Gaúcha, e uma das coisas que tem para fazer aqui é o Parque Gaspe. É um parque de aventuras com várias atividades bem legais que eu vou mostrar para você nesse vídeo. Ele fica a apenas 18 minutos do centro de Bento Gonçalves. Tem várias atividades nesse parque. Para entrar você paga R$8 por pessoa, o estacionamento é gratuito e é pet friendly. Cada atividade é paga à parte, como por exemplo o maior bungee jump do Brasil, que fica aqui e custa R$130. Além disso, você pode fazer arvorismo, escalada, rapel, quadriciclo, paintball, tiro ao alvo, trilha de moto, ou seja, o que não falta é atividade ao ar livre aqui. A gente decidiu explorar as atividades mais diferentes, como o Superman, esse negocinho que tá aqui atrás de mim. O Superman custa R$120 o individual e R$180 duas pessoas, pode voar as duas juntas ali. A gente voa em uma espécie de pêndulo na posição horizontal em uma torre de 40 metros de altura. Outra atividade interessante é o estilingue, que custa R$40. A gente é lançado na vertical através de dois elásticos laterais a mais de 15 metros de altura. Já viu que a gente gosta de voar, né? Um negócio por certo. Mas também com essa vista pra esse vale, gente. Partiu conhecer o parque, bora lá explorar essas atividades que a gente tá na vontade aqui. Vambora! Yesterday I had to figure out a simple plan to make you know that I'm around, but I'm too afraid to tell you. Wonder if I'll ever get to something new. Yeah, I could just forget about this, but I know aqui é o maior bungee jump do Brasil, mas a gente vai peidar na farofa. Não vamos fazer. Vamos fazer outras coisas, né? A gente tem medo de altura, mas quem sabe um dia isso aí é uma coisa que tá na minha lista que eu quero fazer. E aí, o que você achou do estilingue? Valeu a pena? Valeu. R$40, tu faz duas vezes. Mas bem legal, bem legal.
E o Superman, valeu a pena? Valeu, valeu. Foi divertido. Já. Lá em cima você desiste da vida. A fala, primeira ilha você não nem quer nada, mais. Então, o grito você... nem sai. Fiquei entalada aqui. Mas depois que foi já... Aí você aproveita a vista. A vista é linda. Então, gente, vale muito a pena passar aqui no parque. Os brinquedos são muito divertidos. Então fica a dica aí desse passeio aqui em Bento Gonçalves. Serve pra criança, pra adulto. É muito divertido. Todos os brinquedos estão aprovados. Aprovados? Aprovado. E aí, gostou de conhecer o parque? Qual desses brinquedos você teria coragem de ir? Se gostou desse vídeo, tem muito mais aqui no canal. A gente se vê na próxima dica. Um beijo grande, tchau, tchau!